Um contramão musical no seu canal da Editora Merda Mão. Hoje nós vamos receber a banda Atomic Driver de São Paulo, que teve também nos Vozes Incômodas. Um grande abraço a todos aí do Atomic Driver. E aqui ó, Dopes, muito obrigado pela camisa. Muito obrigado, Cauê do Dopes, pela camisa. Puta banda de protesto lá de Minas Gerais, um abraço! Eu já estou recebendo nada mais que nada menos Atomic Driver. É! Atomic Driver, uma puta banda de hard rock metal, é! E antes disso eu quero mandar um abraço a todos os apoiadores do Zine Contramão Musical, que é Editora Merda na Mão, Selo KGC, Valfita, Sabrina Stampus, Ed do Reverbera, Piauí Punk, a página de punk do Piauí do meu amigo Edu John, Rádio Rota 220, onde que eu faço o Vozes Incômodas, e quinta-feira nós estamos recebendo uma banda lá da Bahia que faz um puta groove metal punk, H.O. The Revenge. Um abraço ao pessoal H.O. The Revenge, M.M. Net, Casa das Massas, Kelson, Deildo Alves e família, Thiago Refrigeração, Rica, meu compadre, que logo estará também no Contramão Musical, trazendo as bandas de Santos Litoral, um puta colaborador. Um abraço, meu compadre Rica. Nós e Blue Underground, Zinoteca do meu amigo Beralta, também The Lucar Zines e The Return Zines, logo sairá o próximo, logo, meus amigos. E também Polpa Sansão, 100% de Polpa Sansão. E eu quero hoje falar um feliz dia da Páscoa a todos, que seja todo mundo aí na Páscoa, curtindo a Páscoa com bastante saúde. O que a gente tá passando é foda. Então um grande abraço a todos, uma feliz Páscoa a todas, desejo com muito coração. Esse é o Contramão Musical, que todas as terça-feiras vai ao ar no seu canal da Editora Merda Mão. Vai lá no blog da Editora Merda Mão, dê um ponto na rifinha para o nosso projeto tocar mais pra frente, como livros, quadrinhos, e o nosso programa e várias outras propostas que a gente tem para a cultura brasileira, que nós precisamos agora hoje em dia. Um grande abraço a Vivi, ao Daniel, ao Diego, à Flávia, ao Fábio. Aleluia, nunca mais, todas as quintas-feiras lá na Rota 220. Aleluia, nunca mais. Eu vou ter uma participação legal no Aleluia, nunca mais. Vem na terça-feira agora, Aleluia, nunca mais. É, um grande abraço a todos. E eu já tô logo chamando quem? Atomic Drive, pau na máquina, Atomic Drive. Fala um pouquinho pra nós aí mais. Olá, amigos do Contramão Zine Musical, eu sou o Douglas Souza, baixista da Atomic Drive. Sou o Diego Souza, guitarrista da Atomic Drive. É, vamos falar um pouco do início da nossa banda, né? A banda foi fundada em 2004, né? Por mim, né? E o Gustavo Pugliese, que hoje em dia é o guitarrista da banda Portas Negras, né? É, no início nós iríamos fazer cover de Nightwish, só que a vocal saiu, né? Foi onde a gente decidiu tocar o que a gente gosta, né? Que é heavy metal, classic rock. Aí na segunda formação, né? Da Atomic, acabou entrando o meu irmão, né? Que é meu irmão de sangue, né? O Douglas. E começamos a compor também, né? A partir de 2010, né? Onde saiu a nossa demo, que é o nosso EP demo, Soldiers of Metal. É, vamos falar um pouco também dos sons da demo, tá? Vamos iniciar pela Anywhere. A faixa Anywhere, que é a primeira do EP, que é a composição minha, ela fala mais ou menos sobre, às vezes você tá rodeado de pessoas e de repente você se sente sozinho. É uma letra mais reflexiva, eu gosto desse tipo de tema. A River Hell, ela fala sobre a corrupção religiosa e a religião, a corrupção política, né? Onde ele mostra que elas meio que andam assim de mãos dadas. A faixa Soldiers of Metal, o fã de metal ele vai curtir bastante, que ela fala sobre aquela coisa do amor ao heavy metal, sobre lutar pelo estilo. Os fãs vão curtir bastante essa letra. Trouble in the Paradise of Hell fala sobre as pessoas sendo iludidas por outras, né? Um tipo de manipulação, né? Onde falam sobre alguma coisa que não existe, jogam aquela ideia na pessoa e manipulam a ela pensar que exista. A faixa Tent House é a faixa mais engraçada do disco. Ela fala sobre quando você ali tá meio desanimado e de repente quer se divertir com garotas, né? Só que se ela vai receber um cachê ali, né? Um certo dinheiro. Será que você me entende, né? Todo mundo já fez isso aí. Sem hipocrisia, vamos lá. É, a música da Atomic Drive fala sobre a banda, né? Como se a banda fosse a bomba atômica, né? Onde se caísse em mãos erradas, poderia trazer uma certa destruição. Também uma letra mais fictícia. É, a cena de São Paulo é uma cena forte, né? Tem bastante banda, muitas bandas
excelentes, né? Diga-se de As bandas passagem, estão se né? apoiando muito ali nas web rádio, nas playlists, estão se fortalecendo ali. Isso, hoje tá acontecendo muito esse tipo de união, as bandas procurando, conversando sobre festivais, pensando em montar festivais, vendo algumas coisas assim, pelo menos as bandas que nós estamos mais próximos assim, né? Existe muita banda em São Paulo. Infelizmente tem o problema da cena, né? Que falta mais pro público mesmo, que o público fica muito focado ali. Ah, o passado, os covers, é legal, é importante, mas se você não é atrás de show de banda nova, meu querido, Exatamente, se não abrir não espaço adianta para nada. bandas renovar o estilo, não tem bandas, não Vai tem ficar estilo, focado né? ali nos anos 70, sempre vai falar, ah, os anos 70, anos 70, em 2021. E tem muita banda de agora que também é excelente, né? Importante para nós aí. Não Exatamente. só nós como Atomic Drive, mas qualquer banda aí. Tem que ter público, senão não adianta. O músico precisa de trabalho como o cara da rádio, como qualquer outro. Isso que é uma cena. Agradecemos, né, esse espaço aqui, né, do Contramão, né? Nosso amigo Zé Júlio, né? E tamo Tamo junto. junto, é nóis. By the ages we're crossing all the sea. We want your heart of blood, it's better you'll live. You'll kill all the kids, wives and tribes. Now we're back at home with the blessing that arrived. Soldiers of metal, now you can breathe. Your life is gonna end, the last thing was there. Soldiers of metal, it's time to cry now. Soldiers of metal, gonna take you to hell, oh yeah. Your blood is in the files, the blood and the grace. Your people withstand this, now you will burn in flames. Kill around the people, the open in your heart. Now we're back at home with the blessed metal god. Soldiers of metal, now you can breathe. Your life is gonna end, the last thing was there. Soldiers of metal, it's time to cry now. Soldiers of metal, we're gonna take you to hell, oh yeah. By the city, we're crossing all the sea. We want your heart, your blood, it's better you'll live. You kill all the kids, wives and tribes. Now we're back at home with the blessed metal god. Soldiers of metal, now you can breathe. Your life is gonna end, the last thing we'll see. Soldiers of metal, it's time to cry now. Soldiers of metal, we're gonna take you to hell, oh yeah. And soldiers of metal, yeah, yeah. Soldiers of metal, yeah. Soldiers of metal, yeah, yeah. Soldiers of metal, yeah, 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 oh esse grande programa, lhe agradeço plenamente, mais uma vez fico honrado em ter vocês no Contramão Musical, no Zine Contramão Musical, no Vozes Incômodas, e que seja um bom, uma puta banda legal. Eu quero agradecer aos
Componentes Atômicos Irados, mais uma vez, fico honrado em ter vocês aqui nesse programa. Valeu, moçada. E o próximo programa eu vou trazer uma banda de Teresina aqui do Piauí. Meu amigo Chacão, meu amigo Assis, Óbitos, pra matar todo mundo, Óbitos. Então até o próximo programa com Óbitos. Valeu, moçada. Feliz Páscoa, se cuide. É nóis!